vocês! Então, segundo vídeo do canal do ano e eu tenho uma notícia pra vocês. Meu cenário finalmente está pronto. E cadê o cenário, né, Fabiane? Calma. Depois do carnaval eu vou começar a usar o cenário sem falta. Já tá todo prontinho aqui, mas eu quero usar ele estrear depois do carnaval. Então eu acho que vocês vão gostar, eu espero, estou bem ansiosa. E por que que eu tô falando isso agora, bem antes do carnaval? Porque eu gosto de deixar vocês ansiosos. Brincadeira, mas é sério, tá muito legal o cenário, gente, tá muito legal. Enfim, vamos começar o vídeo de hoje. O vídeo de hoje é o quê? Promessas que todo mundo faz no ano novo. Sempre fazem promessas no ano novo. Junto com o ano novo, junto com o dia 31, junto com meia-noite, vem o quê? Promessas. Todo ano tem uma pessoinha da sua família ou você mesmo que faz aquela promessa que você nunca cumpre. Como, por exemplo, a primeira promessa. Esse ano eu vou ficar magra. Talvez eu faça essa promessa todo ano, né? Mas ok, a gente fica em silêncio, um segredo nosso aqui. Mas todo ano, você conhece, tenho certeza que você conhece alguém ou você mesma é essa pessoa que fala, todo ano que você fala, esse ano eu vou ficar magra, esse ano eu vou fazer uma dieta, aquela dieta power, que eu vou ficar seca, vou ficar a linda, a modelo, a Gisele Bündchen. E adivinha? 1º de janeiro, não precisa nem passar uma semana. No 1º de janeiro já, dia 1º de janeiro, tá fazendo o quê? Comendo a sobra do ano novo, do dia 31. Aqueles doces, o churrasquinho que sobrou que tá ali na geladeira, aquele salpicão. Salpicão, meu Deus, como eu queria um salpicão. Mas então, tá comendo as sobras do ano novo já no dia 1º. No dia 1º que falou que ia começar a dieta. Aí o que que fala? Não. Segunda-feira vou começar a dieta, porque esse ano vai ser o ano que eu vou ser top. Gente, fica assim, passa. Aí depois fala, não, depois do carnaval, agora é sério, depois do carnaval começa minha dieta, porque o ano só começa depois do carnaval. Depois do carnaval minha dieta tá aí, firme e forte. Passou o carnaval, ah não, semana que vem é a festa do meu primo. Depois da festa do meu primo começa a minha dieta. Passou a vez do primo. Ah, não, daqui a 2 semanas tem aquele churrasco, né, da minha amiga. Depois do churrasco eu começo a dieta. Assim, chegou o final do ano, já é Natal, já é Ano Novo de novo. E aí, cadê? Não ficou magra, gente. Não ficou magra. Cadê o foco? Não tem foco, gente. Não tem foco. Porque eu sou dessas, né? Por isso que eu tô falando, gente. Por isso que eu tô falando. Agora, uma promessa que eu acho que todos os estudantes fazem. Esse ano eu vou estudar muito, vou passar com 9, 10. Tá bom, vai 8,5 também, mas 9, 10, eu vou ser a top do colégio. Eu vou ser a top, eu vou lacrar esse ano. Primeira semana de aula, tá super concentrada, achando que estudou a beça, mas nem matéria teve. O professor só chega, se apresenta, fala pra você falar seu nome, é isso aí. Nem teve matéria, mas tu chega em casa como? Ai, que orgulho. Estudei muito essa semana, estudei muito, nem teve matéria. Na segunda semana já tá... Na terceira semana... Tá se matando já. Na quarta semana, não aguenta mais a escola. Pois é isso aí, é todo ano. Todo ano a gente sofre a mesma coisa. A gente fala que vai ser focado, que vai ser isso, que vai ser aquilo. Não tem, gente. É promessa que nunca é cumprida. Aí também tem aquele carinha ou aquela mulher mesmo. Esse ano eu vou entrar na academia. Esse ano eu vou virar maromba. Esse ano eu vou ser... Nossa, meu Deus do céu. Esse ano eu não sei. Cara, você é top das tops. Quando chegar em dezembro pra viajar, vou estar, ó, com aqueles quadradinhos na barriga, com aquele tanquinho lindo, com um braço maromba, os homens. Meu Deus, cadê? Vai na primeira semana na academia? Chega lá, quanto que tá a academia? Tá bom, amanhã eu venho fazer minha matrícula. Voltou? Nunca mais, nunca mais. Tadinha da moça da academia que criou esperanças, anotando tudo direitinho e ninguém voltou, nunca mais voltou. E agora eu vou parar, essa é a última, tá? Mas essa é a última, não menos importante, tá? Não menos importante, que essa todo mundo fala, tá? Todo ano, eu tenho certeza que você que tá assistindo meu vídeo, você falou isso esse ano. Esse ano eu vou parar de ser trouxa. Gente, não adianta você fazer promessa pra você parar de ser trouxa. Você esquece que ser trouxa não é uma escolha, não é uma escolha. Já vem no seu DNA. Quando você veio pra Terra, Deus falou. Essa menina ou esse menino vai ser trouxa.
E é isso aí, gente. Não tem promessa, não tem nada. Você continua sendo trouxa. Isso daí é do seu DNA. Tá no seu DNA, tá no seu sangue, gente. Você vai continuar sendo trouxa. Então, pelo amor de Deus, para de fazer promessa. Mas brincadeiras à parte, gente. Claro que o ano novo tá aí pra você tentar mesmo fazer um ano diferente, um ano novo. Acho que também você nem precisa esperar um ano ser novo pra você mudar, você se mudar. Você não precisa. Aí começa esse ano e tu já fez merda. Ah, não, agora ano que vem eu vou ser a top. Não precisa, né, gente, esperar um ano começar pra você querer se consertar. É... pro ano ser novo, você, as suas atitudes têm que ser novas. Não adianta o ano ser novo você continuar com as mesmas atitudes mesquinhas, com as mesmas atitudes babacas. Então, a mudança tem que vir de você, não do ano. Claro que eu tô brincando, promessas, claro que tem que ser feitas, assim. É um incentivo, é uma ajuda também psicológica quando a gente faz uma promessa. Mas me diz aí você, qual promessa que você faz todo ano e nunca cumpre? Quero saber, pode deixar aqui nos comentários, tá? Eu já falei a minha qual é, todo ano eu falo que eu vou ficar magra, vou ficar linda, vou ficar perfeita. Cadê? Nunca fico magra, tô cada vez mais gorda. Esse pescoço, gente, gordo. Enfim, é isso aí. Ano novo, vida nova. Curtam muito 2016, que seja ótimo, maravilhoso, perfeito pra vocês. Cheio de luz, vamos fazer um ano diferente, só depende da gente isso. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clica bastante aí em gostei. Não esqueçam de se inscrever no canal. E beijo!